Bom, agora a gente vai falar de um outro assunto, né? Esse programa tá meio esotérico, né? Tá meio zen. Acho que o pessoal acha que eu tô meio nervosa, então eles estão tentando me acalmar. Mas enfim, uma matéria muito legal também sobre quiropraxia. Vamos assistir então. Oi, Cláudia. Oi, Leoas. Hoje a gente vai conhecer mais uma área da saúde que eu tenho certeza aí que vocês de casa vão ficar super felizes e contentes com. É mais um método que pode trazer alívio aqui para nossas dores. Hoje a gente vai saber o que é quiropraxia. Olá, Paula. Eu estou aqui para falar sobre a quiropraxia, então, né? Que é uma profissão que já existe há mais de 100 anos. A sua origem foi no Canadá, por Daniel David Palmer, né? É uma área da saúde que vai estar lidando com as disfunções do sistema neuromusculoesquelético, né? Trabalhando com a prevenção, o tratamento dessas disfunções e o que essas disfunções podem estar gerando de problemas na vida em geral do indivíduo. No Brasil é oferecido em duas universidades, uma fica em São Paulo, na Anhembi Morumbi, e a outra fica no Rio Grande do Sul, Novo Hamburgo, na Fevale. O curso é oferecido com uma duração de 5 anos, com uma carga horária com mais de 4 mil horas de carga horária. A quiropraxia ela necessita de profissionais muito habilidosos, né, para estar fazendo uma entrevista com o paciente, um histórico de tudo que já aconteceu na vida do paciente, junto com os exames ortopédicos, exames neurológicos e, se necessário, alguns exames de raio-x imagem, né, no caso, ressonância magnética, tomografia, diversos exames o profissional da quiropraxia está apto a estar interpretando. O trabalho do quiropraxista, ele está apto a estar fazendo o diagnóstico, então, porém, ele vai estar trabalhando em conjunto com outros profissionais, porque o corpo é um conjunto de sistemas, né? Eu acho que um não trabalha sozinho do outro, né? Então, o quiropraxista, ele vai estar fazendo o diagnóstico, caso seja da alçada do quiropraxista, seja algum problema de articulação, restrição de movimento, o quiropraxista vai estar intervindo. No caso, se tiver algum problema mais patológico, fisiológico, em relação a órgãos ou doenças do sistema mesmo, vai ser identificado pelo quiropraxista e vai ser encaminhado para o profissional da área correspondente. A quiropraxia vai estar identificando restrições nessas articulações. Todas as articulações foram feitas, não todas, mas a maioria das articulações, principalmente da coluna, da pelve, dos membros superiores e inferiores, foram feitas para terem movimentos, né? Esses movimentos, eles podem estar restritos devido a um micro deslocamento da posição original daquele osso. Esse deslocamento, ele pode estar gerando uma compressão nervosa, que pode estar também gerando dor na perna, na coluna, dor de cabeça, problemas da coluna lombar, dor ciática. A postura é importantíssima, né? A postura é o que leva aos problemas de movimentação, né? As limitações de movimento, ou até mesmo está gerando uma disfunção que é muito comum, disfunções de intestinais, disfunções de dores de cabeça, qualquer idade, desde recém-nascido até as pessoas de idade avançada. A única diferença que a gente tem entre um paciente e o outro é com relação às técnicas. As técnicas são adaptadas à necessidade do paciente e as bandeiras vermelhas. As bandeiras vermelhas são problemas que a gente tem que ficar atento para não estar fazendo nenhum tipo de manipulação naqueles locais ou até mesmo encaminhando o paciente para outro profissional. O paciente passa pela primeira consulta, uma avaliação, a gente faz a avaliação do caso clínico do paciente, né? A gente faz a avaliação e, conforme os achados e o problema, a gravidade do problema, a gente vai estar traçando um plano de atendimentos de, no mínimo, uma vez por semana, no máximo três, e o tratamento pode durar de 1 mês a 3 meses. Tive diversas experiências na nossa clínica lá, em atendimentos clínicos, em estágios, de pacientes que chegam mancando, uma marcha deficiente, né? Ou até mesmo não conseguem se locomover, chegam de cadeira de roda, né? Devido a dores ciáticas, problemas na região lombar, e saírem simplesmente caminhando normal ou caminhando.
né? Não que nós não que a quiropraxia seja uma profissão que faz milagres. É tudo comprovado cientificamente, né? E a gente tem que saber até onde a gente pode estar intervindo, né? Até onde a gente consegue estar melhorando essa saúde do paciente, essa condição do paciente. E as contraindicações para o tratamento quiroprático, eles podem ser até desde uma cirurgia no local, né? Uma metástase, um tumor, um câncer, hiperlacidão ligamentar e uma osteoporose muito severa. Lacidão ligamentar seria uma folga nas articulações, né? Os ligamentos que juntam um osso ao outro, elas têm uma folga exagerada, né? Então é contraindicado porque a gente não consegue estar controlando o movimento nessas articulações que tem uma folga maior, né? No Brasil, ela veio para o Brasil em 1992, né? Onde foi fundada a ABQ, Associação Brasileira de Quiropraxia, que também é afiliada à Associação Internacional de Quiropraxia, reconhecida pela OMS, Organização Mundial de Saúde. No Brasil, a gente não tem uma quantidade de profissionais tão elevada. Se eu não me engano, no Brasil hoje atuando, temos em torno de 500 profissionais cadastrados, né? Fora do Brasil, na América do Norte e Europa, já é uma profissão que está entre as três maiores profissões na área de saúde, junto com a medicina e com a odontologia. No Brasil, creio eu que iniciou com um tratamento mais elitizado, pouco conhecimento das pessoas, mas a tendência é com que a quiropraxia entre no Sistema Único de Saúde, que seja para todos, né? No Rio Grande do Sul, a Universidade Fevale, ela já tem uma gama bem ampla de pessoas que conhecem o trabalho da quiropraxia por ter a clínica dentro da universidade e os estágios da universidade serem direcionados às áreas que a quiropraxia compete. No caso, temos atendimento em unidades básicas, temos atendimentos em indústrias, né, moveleiras no Rio Grande do Sul, temos atendimento em times de futebol, tem área esportiva, exatamente, a gente faz a área de saúde pública, a área esportiva e a área de saúde do trabalhador. Bem, aqui é uma réplica da nossa coluna vertebral, né, que é o foco principal da quiropraxia. Como pode ver, esses segmentos amarelos aqui são todos os ramos nervosos que vêm do nosso cérebro, né? Então, qualquer tipo de compressão em alguma raiz nervosa que pode estar gerando um processo doloroso ou até mesmo de motor, né, de movimento. No movimento ele pode estar sendo afetado, né? A quiropraxia, o que ele vai fazer? Ele vai identificar essas restrições. Essas restrições vão ser identificadas através de palpação, dinâmica e estática ou raio-x, né? O que seria essa restrição, essa subluxação? Seria um posicionamento errado da vértebra que esteja rotado para direita ou para esquerda, né? No caso aqui, se ela tiver um pouco para a direita, ela vai ter um movimento diminuído para a rotação para a esquerda. No caso daí, eu vou fazer a manipulação dessa vértebra. Eu vou estar com o paciente de lado, vou posicionar o paciente, vou vir no segmento que está restrito e vou fazer um movimento que a manipulação desse segmento. Vou estar identificando as regiões que estão com o movimento diminuído, né? Depois de ter feito todos os exames ortopédicos, neurológicos e clínicos, entendeu? Bem, acho que
não existe ninguém que não tenha algum problema de coluna. Às vezes a gente tem e leva a vida do jeito que tem que levar e acaba não se identificando, porque na real você já vai ter um problema instalado. Esse problema instalado que vai levar a dor. Então o bom seria você estar prevenindo, tratando, né? Exatamente, para evitar os problemas que a quiropraxia trata, mas o que eu gostaria dos meus pacientes é que eles não tivessem esses problemas, e sim que eles viessem por prevenção. Eu acho que todo profissional da saúde gostaria que as pessoas tivessem um pouco mais de cuidado e prevenção. Mas a quiropraxia pode estar tratando de dores de cabeça, dores na coluna, dores do ciático, restrições de movimento, dores de tensão muscular, problemas nas articulações do ombro, joelho, punho, tornozelo e o bem-estar também, né? A movimentação. Você pode ter algum problema, depois que você vem no quiropraxista você vai ver que você não estava 100% e depois você ficou 100%.